Olá, deusas e deuses, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Porta de Lux, o seu canal de autoconhecimento. Até porque todos nós temos todas as nossas chaves, os nossos destinos em nossas mãos. E eu sou a porta. Abra e deixa a luz te surpreender. Se você está chegando agora no canal, se inscreva, ative o sininho de notificação para que todo e qualquer vídeo que sai aqui no canal você seja notificado. Para você deixar ou permitir, talvez, maior exploração do seu eu, que é o mais importante aqui, amor, porque você tem um rolê para você fazer. Você não vem aqui só para vir, tá me entendendo? Também te convido, se você não sabe qual é a forma de leituras aqui do canal, é feita pela numerologia, né? E se você não sabe qual é a sua numerologia e quer entender um pouco mais sobre a metodologia que eu utilizo para fazer as leituras aqui do canal, entra lá na playlist, bem-vindo, dá uma, né, uma espiada lá, dá uma vista lá nos vídeos que você vai entender e você vai saber como você pode fazer as leituras aqui do canal. Combinado? Tá rolando o Portal 99, que se encerra no dia 27 de setembro. Então, se você quiser também ativar um pouco mais a espiritualidade dentro de você, o portal tá com uma potência enorme, colaborando para que essa autoexploração seja mais ativada juntamente com a espiritualidade. Então vai lá, já aproveita também a playlist do portal, vai aproveitar para se conectar, né, com você, porque a pessoa mais importante aqui é você. Combinado? Vamos iniciar essa leitura. Então vamos iniciar essa leitura número 6, meus deuses, aqueles que vieram para ser amados, aqueles que não levam desaforo para casa, não é mesmo? Vamos iniciar essa leitura? Vamos conversar com o nosso passado passado. E vamos que vamos. Terceira semana, lua nova. Tô bem? Vocês viram que eu tô bem donzela, bem Mona Lisa. Vamos iniciar esse campo de informações. Sete de pau já cai aqui como? Daquele jeito. Daquele jeito. Caiu aqui muitas. Vou pegar de volta e vou escolher. Então, sete de paus caiu aqui. Olha esses sete de paus. Olha a ilustração. Né? Muitos se levantando contra você e você ali, não baixando a guarda. Isso que vocês são, né? Aqueles que não levam desaforo para casa. Eu sei quem eu sou e eu me defendo, custe o que custar. Porque eu sei da minha essência, eu sei do meu valor, eu sei dos meus valores, né? Eu vejo muito isso no campo de vocês. Muito, muito. Quatro de ouros. Que bom que ele tá aqui no passado passado, eu fico muito feliz, mas veio ele, o nosso sete de espadas, o nosso chuchuzinho que sempre tá aqui presente nas nossas leituras. Mas que bom que ele apareceu nesse passado passado. Isso é ótimo. A torre. Quatro de copas. Portal 99 acontecendo, rolando, hein? E essa, eu vendo essa energia nessa lua nova, isso é ótimo no passado passado. Ou seja, me apeguei a algumas coisas, a certas coisas. Vejo alguns com dificuldade financeira, né? Mas por questões assim de reações, sabe? Algumas coisas que tomaram ações no passado ocorreu de reverberar nesse passado passado. E eu vendo isso, essa transformação que você acabou tendo que fazer por algumas coisas que você
guardou dentro de si, deixou escondido. Não, eu preciso esconder isso. Escondi, mas não posso esconder, porque isso fez mudar quem você era, né? E aí algumas decepções começaram a acontecer. Então, eu achei melhor esconder, eu achei melhor mentir para mim mesma, eu achei melhor fazer tudo isso por um bem maior, né? Eu vejo isso aqui, assim, ó, você pensando em outras pessoas, como sempre, né? Como vocês gostam, o anseio de vocês é virem para serem amados, você se escondeu, você se anulou por causa das outras pessoas que te cercavam, né? E ocorreu algumas decepções, sim, de fato. Ocorreram, sim, algumas decepções. Vamos para o nosso passado presente? Vamos lá, eu falo nosso, porque eu falo com todos os números, né? Todos os números falam de alguma forma. E eu sou a número 16. 8 de ouros. Comecei. As de copas, eu vi que era começo. No 8 de ouros eu vi que era começo. E aí o As de Copas vem aqui me confirmar. A Eremita, ou o Eremita, né? As de Paus, ou As de Espadas, desculpa. 8 de Copas. Que incrível, que incrível, que incrível. Que incrível. Me isolei. Me isolei, fiquei analisando algumas coisas, comecei a transformar algumas coisas que eu já tinha, né? Ah, eu sou um pouco disso, então vou dosar um pouquinho disso, vou dar um pouquinho disso a mais, vou dar um pouquinho disso a menos, vou equilibrar o que é melhor, primeiro para mim, para eu me preencher, para eu me capacitar, para eu me estruturar, para eu. Ficou. Entrou numa linha, né? Esse passado presente, ele me mostra uma linha onde você ficou até um pouco orgulhosa, né? Um pouco isolado. Os deuses ficaram assim, ó, do número 6. É, egoístas, né? Mas pros outros, né? Porque era essencial para você se manter dessa forma, porque você precisava abandonar alguns padrões, você precisava abandonar algumas coisas que já não faziam mais parte de você. Você precisava olhar e reconhecer o que você poderia beber da. Ah, sabe, eu acho que eu já usei essa frase, mas eu acho que ela representa um pouco. Eu vou tomar mais uma dose disso, né? Veio a música da Pitty na minha cabeça, né? Como que é a parte que fala? Uma dose. É uma abstinência, né? A sua abstinência uma hora vai passar. E vai passar. Essa abstinência louca uma hora vai passar. É isso a música. E essa abstinência uma hora vai passar. Vai. E tá passando, né? E tá passando, seis. E ó, pum, passou. Como tudo nessa vida passa. 2 de copas cai aqui. Presente, presente estamos, hein? Rei de espadas. Uau! As de paus, que incrível, seis! Descobrindo novos talentos, novos dons, novas essências, um novo gosto, né? Começou a olhar para uma coisa, deu vazão para aquilo e começou a falar assim: não, vamos, vamos, eu tenho sabedoria, eu tenho bagagem, eu tenho estrutura, eu consigo sim, trabalhar em equipe, ter uma equipe, ter, né, pessoas, eu consigo sim nessa coisa nova que eu criei, nessa coisa nova que surgiu, que brotou. Que despertou! Eu sou muito interior, né? Fala nisso, de onde você tá falando? Fala pra mim, de onde você tá vendo esse vídeo aí? Me fala. Estamos nos conectando, você tá onde? Tá aqui, né, agora comigo. Ah, que delícia! Os poderes da tecnologia.
O carro, novas direções, o imperador, que incrível, seis, poderosos, poderosos, sabendo trazer aliados para si, sabendo direcionar, muita sabedoria, muita estrutura aqui nesse campo. Isso é incrível para você. E você tá tomando novos rumos, né? No nova jornada, vendo novos caminhos, coisas que você já não via fazia tempo. Fazia tempo. Não, vamos para a parte que mais importa. Vamos para o nosso presente futuro. Tô bebendo suco agora. Vamos. Dez de ouros, cinco de ouros, o sol, quatro de paus e o mago. Que incrível, seis! Maravilhoso esse presente futuro. Olha. Sabe aquela sensação de abandono, de incapacidade, de desmotivação? Todas essas coisas que lhe faltavam, ela está agora em sobra, né? Nesse presente futuro eu vejo comemoração, celebração, você com o poder de ter tudo que você precisa nas suas mãos, né? O mago, ele tem esse poder, esse domínio, ele tem todas as ferramentas que ele precisa, né? Tem estabilidade financeira, tem iluminação. Essa iluminação é o reconhecer-se, é uma terra fértil, é o sol que brilha, sabe? É você trazendo essa essência para você por conta de todas essas permissões que você está aceitando, que você passou pela sua jornada, e você reconhecendo cada feito, cada coisa, cada obstáculo que você passou, cada desafio que você conseguiu vencer, né? Todas as frustrações e as mazelas causadas por essa dualidade do universo, né? Que foram criados por você desde a sua criação, né? Desde os seus antepassados, dos seus ancestrais. Né? Todas essas dores, elas estão ficando para trás, porque você está vendo que você é uma partícula do todo, então que você é o todo, e que o todo é iluminação, é brilho, né? É expressão de Deus, amor. Você é uma expressão de Deus, assim como as árvores são, os animais são, né? Todos eles são, eu sou, né? E vamos para o nosso futuro. Vamos ver. Tem muita celebração aqui nesse presente futuro. Vejo que não foi uma jornada fácil, mas foi muito construtiva, né? Esses últimos dias e muita coisa acontecendo. Entre esse passado e esse futuro, fica muita coisa ainda que está ainda para acontecer, tá? Está ainda para acontecer. Tem muita coisa positiva. Futuro, futuro. Três de copas. Mais comemorações, mais celebrações. Cinco de espadas, você sendo a diferença. Acabei de olhar no tempo aqui, 12:21. Depois procura essa resposta também na numerologia, com horas invertidas. Cinco de espadas, você mostrando para todo mundo os amantes. Rainha de paus, é isso mesmo. Empoderamento. Empoderamento. Sete de ouros. Vai ter colheita, sim. Por conta disso, por fazer, por celebrar cada feito, cada conquista, até mesmo as derrotas, né? Achar graça. Ás de paus bem no seu campo central, é a carta central, ou seja, aptidões sendo despertadas, né? Isso vai te favorecer demais. E vai mesmo, o que você tiver ali. Eu vejo redes sociais, eu vejo novos empreendedores, eu vejo novos
patrões, novos líderes, né? Eu vejo promoções no trabalho, vejo conquista, novos negócios, vejo muito tudo novo, né? Chegando aí no seu caminho por conta dessas movimentações que você está fazendo no seu hoje, no seu agora, né? Que foi feito com base em sabedoria, conhecimento. Virou aqui uma. É uma reflexão. Lembre-se sempre do perigo do egoísmo e do apego que podem nos fazer perder o verdadeiro sentido dos valores da felicidade. Você lembra do apego? Ele está sendo trabalhado, né? E veio aqui mais um lembrete, ou seja, se você ainda não desapegou do que tem que desapegar, que não faz mais sentido estar dentro de você. Desapega, desapega. Tananana. Desapega. Não faz bem para consigo. O egoísmo, quando ele é positivo, é quando você está dando vazão a você e aos seus sentimentos. Não para com o outro, né? Não para com o outro. Mas é a sabedoria que você tem aí dentro de você. Essa criatividade que você tem aí, o seu servir dentro de você, que precisa ser explorado, que precisa ser colocado para fora. Não adianta beneficiar só você, amor. Tá entendendo? Passa pra frente, joga a bola, joga o jogo. Combinado, meus deuses dos seis? Nos vemos na próxima leitura. Não se esquece de curtir esse vídeo e deixar o seu comentário, que é muito importante a sua interação aqui pro canal. Combinado? Beijão!